Os olhos do mundo estiveram voltados para a cidade de Haran pelos últimos 2 meses, após o surto de um patógeno aterrorizante previamente desconhecido. Ainda não está clara a origem desta terrível calamidade. O Ministério da Defesa da administração local ergueu um muro de quarentena logo após o surto. O contínuo abastecimento da Organização de Assistência Mundial sustenta os poucos sobreviventes da cidade. Mas apesar da intenção declarada da GRE de sustentar as pessoas presas dentro da quarentena até o desenvolvimento de uma cura, o Ministério da Defesa anunciou que pretende aniquilar a cidade para destruir o vírus Haran de uma vez. Ainda existem sobreviventes não infectados na cidade, como sustenta a GRE? O Ministério irá bombardear a cidade inteira? E se for verdade, o Ministério realmente irá levar até as últimas consequências o plano de aniquilar a cidade na tentativa de acabar com o vírus Haran de uma vez por todas? Uma coisa é certa. Seja por causa do vírus ou pelas ações do Ministério, os dias de Haran estão contados. HUD ativado. Iniciar instruções. Chegando em Haran. Dados coletados. Kadir Suleiman, uma figura política local contratada para manter a ordem após o surto. O seu irmão Hassan morreu em um acidente relacionado à doença antes que pudéssemos retirá-lo da cidade. Suleiman culpou a GRE pela morte de Hassan. Ele então roubou um documento confidencial que se tornou seu instrumento de chantagem contra a GRE, com instruções de expor esse arquivo se algo acontecesse com Suleiman. Dados coletados. O arquivo roubado. Salto em 10 segundos. O documento detalha o processo incompleto de síntese de uma cura para o vírus. Se implementado no atual estado, a substância produzida pode ser extremamente tóxica. Além disso, o documento contém uma descrição completa da estrutura do vírus. Qualquer tentativa de uso poderia resultar em inúmeras vidas perdidas. Ele deve ser recuperado. Mais informações. Estado atual. Suleiman enviou o arquivo a um aliado desconhecido, com instruções para publicá-lo de acordo com seu comando a qualquer momento. Em contrapartida, nós bloqueamos as comunicações em toda a cidade, impedindo-o de expor o arquivo. O rádio da GRE pode contornar o bloqueio. Esse é seu salva-vidas. Não o perca. Desde então, Suleiman se escondeu e começou a usar um nome diferente. Temos razões para acreditar que agora ele esteja liderando uma das duas facções operantes. Reiteramos, a sua missão é encontrar Suleiman e localizar o arquivo a fim de salvar a humanidade de um desastre de escala sem precedentes. Fala aí, que tipo de criatura é essa? Quebre as pernas dele. Leve-o para o Rice. Pra trás! Todos vocês! Para! Barulho vai atraí-los. Recuar! Recuar! Vamos lá, temos que sair. Vamos tirá-lo da rua. Jade, preparem o hangar. Tem um cara ferido na cabeça e mordido no braço. Oh, merda! O Amir tá ferido? Não. O Amir tá morto. Mas eu tô trazendo alguém que ainda pode sobreviver. Um de nós? Veremos. Ele, faz isso você. Você tá assustado. Não tô, não. Então belisca ele. Ele piscou. Quê?
Ele piscou de novo! E se ele for um zumbi? Zumbi! Corre! Opa, fala aí pessoal, tudo de boa, tudo tranquilo? Aqui Renato, hoje trazendo aqui jogo novo para o canal, Dying Light. Esse jogo, pessoal, é um jogo survival horror. Mas é um survival horror com... mais voltado para ação, com elementos de RPG. É um jogo assim que eu já joguei um bocado dele, né, da campanha dele. E assim como Far Cry, eu tive que parar também, não deu pra mim finalizar a campanha. É um jogo que eu gostei, mas eu gostei pra caramba. Eu, quando eu vi esse jogo, não esperava que esse jogo fosse tão bom e tão gostoso de se jogar. E assim como quando eu comecei a jogar ele, cara, fiquei louco, velho. O jogo é muito foda, muito legal. O jogo tem uma boa jogabilidade, ele tem uma boa dificuldade. Tá, você pode estar jogando ele no normal, que a dificuldade é boa pra caramba. O jogo também ele é muito bom, o multiplayer dele, pra você estar jogando com os amigos, com qualquer tipo de pessoa, né? Eu não vou estar jogando o meu gameplay, não vai ser focado em multiplayer, vai ser só single play mesmo. Mas ele mesmo sendo single play, ele é muito, muito foda esse jogo, legal pra caramba. Então é isso aí, eu espero que vocês gostem também, curtam comigo, né? E vamos dar início então à nossa gameplay então. Ele tem esse comando aqui, é um comando bem legal, bem interessante, que ele serve para estar indicando itens que a gente pode estar pegando no durante o jogo. Deixa eu só achar aqui o caminho que é aqui, ó. Você dorme por 3 dias como um morto e logo depois assusta crianças? Ótimo começo, 31. Onde eu tô? No paraíso, onde mais seria? Ok, chega de piadas. Vá para a sala 190. O chefe vai te explicar. O que quer dizer 31? Pergunte pro chefe. A gente inicia, né? A gente vem com o objetivo de fazer uma missão. 31 é o seu número. Uma missão que é, bem dizer, se um agente duplo, né? A gente tem que estar se infiltrando aqui na cidade de Haran. E... pra gente ver se a gente consegue descobrir uma cura por esse vírus que tá... bem dizer, assim, aterrorizando, né? E já dominou, já. Agora ele é que vai pegar a antizina do Amir. O pessoal, assim como sempre, quando você chega num local assim, o pessoal todo mundo é pegando a gente, um por um. Bem hostil, né? E a gente já chegou já numa situação já horrível, né? Uma situação triste. E você é... Crane, 31. Ah, sim, e a sua cabeça? Minha cabeça? Então, escuta, até que o chefe autorize, você não tá na lista. Então vá falar com ele assim que possível pra agilizar as coisas. Agora, com licença. Tá, aconteceu que a gente chegou de paraquedas e deu merda, né, no meio do caminho. O personagem, ele se descuida lá e cai e na queda machuca, né? E apareceram alguns bandidos lá, vamos dizer assim que seja bandido, que por enquanto a gente não sabe quem são aqueles caras. E aqueles caras atacaram o nosso protagonista. E durante esse ataque a gente teve que... O protagonista utilizou a arma, né? Atirou num dos caras, só que com isso atraiu o zumbi. E acabou que a gente foi mordido. Infelizmente já foi mordido, deu merda.
Uma pessoa tentou ajudar a gente, salvar a gente, porém ela morreu. Então, assim, a gente já chegou já numa situação ruim. Então é bem normal que o pessoal daqui, todo mundo esteja meio hostil com a gente, né? E o pessoal não gosta da nossa cara. Então vamos começar aqui com... Eu tô procurando o chefe. Ele tá aí dentro? Ah, é você, 31. Pode entrar. É, o pessoal ainda não me chama pelo nome. Chama de 31. Ah, tá. Deixa eu só... Depois eu converso. Não sei se vai aparecer o diálogo novamente. Eu acho que sim. Eu tô procurando pelo... É você que é o chefe? Que foi, sou jovem demais? Algum problema com minha idade? Não, você queria falar comigo? Ótimo. Você se lembra de alguma coisa? Sabe onde está? É, isso é por acaso um tipo de abrigo? A gente chama de torre. Bracken e os runners dele ajeitaram ela há uns meses. E vivemos aqui desde então. Caçando entregas aéreas, limpando ruas, saqueando e salvando pessoas. Pois é, eu queria agradecer aquela garota. Ótimo, porque se não fosse por ela, você estaria mastigando o joelho de alguém. Aliás, a sua antesina foi destruída. A única coisa que Jade resgatou foi seu rádio. Ah, legal. Eu posso pegar o rádio de volta? Na verdade, acho que preciso dele mais do que você. Acredita, cara. Acho que não. Tudo bem. Pegue, então. Sabe por que os runners arriscam suas vidas? Por causa de caras como você. Agora você pega a antesina que era de outra pessoa e não quer nem dividir o seu equipamento? Eu não tenho tempo pra lidar com você. Eu perdi o contato com um dos nossos graças a esses rádios de merda que temos. Me faça um favor, pode ser? Não quero ver mais você ou esse seu rádio nojento. Então trate de ser útil em outro lugar. Nós não toleramos preguiçosos aqui na torre. Ei, isso não é justo. Eu não sou preguiçoso, eu só... Ei, chefe. Nem entende. Sabe aquele cara que eu te falei? Ele tá no 13º andar e pode estar preso ou em perigo. Volte depois. Eu não sou o chefe. Já vem demais, lembra? Bracken é quem manda aqui. Beleza. Conversamos aqui com... um carinha aqui que aparentemente... a gente achou que fosse o chefe, né? Que eles mandaram a gente até aqui. E agora apareceu uma nova missão ali no... Despertar. Cara, esse jogo é... eu gosto muito dele, acho ele muito foda. Um dos motivos... tem um item aqui fora. É o... ah, tá. Tem umas espécies de estatueta. É... eu acredito que seja algum tipo de troféu, né? Que você libera. No caso da live, é conquista e da PSN troféu. Essas estatuetas. Esse jogo eu acho ele muito foda. Eu acho ele muito foda porque... olha, ele é legal assim que ele indica direitinho o local onde é que você tem que ir, tá vendo? Cara, é muito bacana, meu. O que ele disse? Tente adivinhar. E ele tá em todo em português. Tá. Tô indo pro lado errado aqui então. Pegar o elevador aqui, se não me engano. Tinha uma moça que ela tava aqui. É, eu não sei se ela tava aqui ou tava mais no meu canto. Enfim, a gente ia conversar com ela. Ela ia dar um... ia aonde aparecer um diálogo. Pro 13º andar. Pegar umas coisas pro Rahim. 13º? Merda. Isso vai ser um trabalho sujo. Mas todo mundo aqui tem que trabalhar pesado, né? Beleza. É, a gente iria estar conversando com ela e ela, durante o diálogo, ela ia explicar por que que as pessoas estão me chamando eu de 31. Tá chamando a gente de 31. É, o motivo é porque nós somos o 31ª pessoa que foi infectado. Então, assim, eles vão seguindo a ordem. À medida que aparece uma pessoa que foi infectada, vai aumentar o número.
Credo. Quantas pessoas morreram aqui? Crane falando. Estamos tentando te chamar há 12 horas. Por que não respondeu? Perdi meu rádio por um tempo. Não se preocupe, meu disfarce está intacto. Ainda sem contato com o Bracken. Impossível confirmar a identidade. Tentando me misturar. Entendido. Tempo é essencial, Crane. Lembre-se disso. Tem mais uma coisa. Eu fui mordido. Nenhum sintoma, mas me disseram que eu tô infectado. Então você deveria conseguir antizina assim que possível, não? Socorro! Alguém! Mas o quê? Beleza. Agora realmente começou a nosso gameplay. Tá rolando merda aqui dentro, ó. Tá aí, o nosso primeiro zumbi. Eu cortei meu braço. Eu tava fugindo dele. Ah, meu Deus. Você realmente tinha que matá-lo? Que droga! Esse era meu irmão. Eu vim aqui pra tentar ajudá-lo. Calma, calma. Tá tudo bem. Eu vou conseguir ajuda. Raheem, aqui é o Crane. Eu tô no 13º andar. Escuta, o cara de vocês se machucou bastante tentando fugir de um zumbi. Ai, droga. 31? Você foi atrás do Mark? Tá tudo bem aí embaixo? Tá seguro o suficiente agora. Ok, não se mexa. Vou mandar a Lina aí embaixo. Tá, quiz de Mike. Fica parado. A Lina vai chegar rapidinho. Gaze. Você tem que achar gaze. E álcool. Combine os dois. Isso vai parar o sangramento. Por favor, rápido. Tenta ficar calmo, tá? Eu já volto. É, a pessoa que é mordida pelo zumbi, ela não se transforma naquele mesmo momento que ela foi mordida. Esse processo, ele é lento, né? Mas aí, depois de um tempo, a pessoa vai se transformar. Tá. Deixa eu ver se eu acho que é a lanterna, beleza. Achei a lanterna. E aqui tá indicando aqui os cômodos. Eu posso estar encontrando os meus itens. Aqui, ó. Um item. Mas não é isso. Eu acho muito foda esse jogo, porque ele é gigantesco e ele é mundo aberto, você vai aonde você quiser, a qualquer momento, né? E ele é cheio de local, cheio de casa, cheio de prédio, que você pode estar entrando e interagindo com as coisas. E é sempre tudo assim, olha, sempre tem muitos itens, muita coisa, sabe? É muito foda, muito legal. O Far Cry é um jogo que também é mundo aberto, né? E que você pode estar entrando, pode estar... Aqui, ó. Eu chamo o álcool. Beleza. Agora falta só a gás. O Far Cry também é um jogo de mundo aberto que você também pode ir aonde você quiser, a hora que você quiser. Né? Porém, o Far Cry já é mais aquele mundo que... Cheio de mato, essas coisas que você... O cenário, assim, bem dizer, sim, é um cenário que ele é sempre a mesma coisa. Onde você vai é floresta, floresta, floresta. Não tem o que mudar, mas aquilo é... Acho que isso é tudo que eu posso encontrar. Vamos tentar. Beleza, agora tá pedindo pra me combinar o item. E lá em projeto, no menu. O Far Cry, ele... A ideia dele é essa mesmo, né?
É uma floresta mesmo, é aquilo, não tem que ter nada mesmo, é aquilo mesmo. Mas esse aqui eu acho muito legal, porque assim, os caras colocaram um monte de coisa no cenário, entendeu? Colocou item pra caramba, então, ou seja, poxa, deu um baita de um trabalho e ficou muito bem feito. Agora a gente já consegue até correr. Beleza, cuidado dele. Ok, quem se machucou? Ele tá sangrando bastante. Deixa eu dar uma olhada. Gás e álcool, hein? É simples, mas vai funcionar. Obrigada pela ajuda. Eu cuido dele agora. Beleza, missão concluída. Ah, ainda me chama de 31 ainda. Fale com... Rain. Ei, 31. Nada mal pra um novato. Acho que te subestimei. Deixa isso pra lá. Eu só quero retribuir o favor. Ótimo. Vem pra cá. Precisamos conversar sobre seu papel por aqui. Ah, eu acho que é aqui mesmo. Beleza, resolvido. Foi tranquilo. O que mais você tem pra mim? Bem, deixa eu ver. Rahim, você é esperto bastante pra ser um perigo, sabia? O Omar me disse sobre a sua ideia pro ninho. Cargas explosivas? É sério? Quê? Explosivos? Eu nunca falei isso. Ah, por favor. Você não consegue mentir nem pra salvar a própria vida. Eu sei o que tô fazendo. Ah, é? Então você pensa que é imortal? Você não é minha mãe. Não, não sou. A nossa mãe morreu. Então você deveria ser mais legal comigo. Eu sou sua única família. Ainda mais agora que o Amir morreu. Você é a Jade, né? Certo. Eu só queria te agradecer pelo que fez por mim. E dizer que eu sinto muito pela sua perda. Eu devo a minha vida a você e a Amir. Sim, você deve. Quer retribuir o favor? Não deixe que o meu irmãozinho besta se mate. Nada de explosivos, Rahim. Então... Fiz o bastante? Posso falar com o Bracken agora? Primeiro, troque de roupa. Eu deixei roupas novas no seu quarto. Número 194. Porque eu fui salvar a vida do seu amigo. Estamos gratos, mas sério, vai me fazer vomitar. Me chame depois que se trocar. É, isso também é uma coisa bacana que tem nesse jogo, né? Ele tem algumas roupas que você pode estar utilizando. Mas infelizmente a gente não vai ver, porque o jogo ele é de primeira pessoa. É, se você está no multiplayer, aí sim você vai ver o personagem com a roupa dele e tudo, blá blá blá. A gente consegue ver somente aqui no inventário. Ah, esses conteúdos aparentemente precisa, acho que, baixar, se não me engano. Então essa aqui é nossa roupa. Beleza. Ali é o... Ok, Rahim. Eu tô limpo. Onde eu encontro o Bracken? Calma aí. Se quer ficar aqui, vai ter que provar que tem habilidade. Então vá pra academia. É no último andar. Só alguns lances de escada pra cima. Beleza. Vamos seguir lá. Aquele local é o local que a gente vem dizer que a gente descansa, né? E a gente pode estar mudando o dia para colocar o dia na parte da manhã também. Rahim, não tô te vendo. Onde você tá? Perto. Esperando o quê? Vem aqui. Tá, beleza. Ele tá
lá do outro lado, se não me engano. Técnica básica de parkour. É, esse jogo, a gente vai utilizar esses movimentos aqui que eles... de pular, andar, correr, saltar, essas coisas. São movimentos que são chamados de parkour. Cara, é muito bacana, porque sempre tem o mapa, o radar ali, que indica direitinho onde você tá, tem que estar indo, né? Então dificilmente a gente vai ficar perdido nesse jogo. Muito legal. Bem-vindo à nossa academia. Primeira coisa, você tem que aprender a correr. O que você quer dizer com isso? Faça o que eu disser, ok? Agora, pule até lá embaixo. Você tá maluco? Isso é suicídio. Não seja um molenga. Cara, você não pode estar falando sério. Veja isso então. Raheem! Ah, meu Deus, não se mexe! Eu vou chamar ajuda! Eu só tava zoando você. Filho da puta! Que foi? Não aguento uma brincadeira? Vamos lá! Desça aqui! Isso só pode ser brincadeira. Vamos lá, então. Puta merda! Puta merda! É uma viagem, né? Mas não gaste toda a energia ainda. Tem mais. Pra sobreviver lá fora, você precisa se aproveitar do terreno. A maioria dos zumbis não sabe escalar. Então, quanto mais difícil o terreno, melhor pra você. Tem umas situações típicas montadas aqui pra você. Vamos ver como você se sai. Tá, beleza. Seguiu o doidão. Às vezes, é melhor se arrastar por passagens baixas e estreitas. Vai ser difícil pra eles te seguirem. Tá. Aqui. Tente não diminuir o ritmo quando estiver correndo. Lá fora, se você parar, você morre. Nada mal. Pra um novato. Ok. Suba naquele guindaste. E não caia, porque não tem nenhuma rede. Beleza, eu subi aqui, tá, é aqui mesmo. De vez em quando eu fico um pouco perdido aqui nesse negócio. Meus favoritos, pendurar e subir. Você não sobrevive nem 10 minutos se não puder fazer isso. Tá, é ali mesmo. Ótimo. Ok, hora do teste de verdade. Volte ao guindaste. Use tudo o que você aprendeu enquanto corre. Tá, eu acho que tem que descer aqui mesmo. Tá. Pega. Ok, é o suficiente. Você tem um talento natural, cara. Ou então, você já fez isso antes. Já fez isso antes? Não. O mais perto que eu cheguei disso foi na pista de atletismo da escola. Então você é um prodígio. Nunca vi nada parecido. Tá, beleza. Agora eu tenho que
bunda. O que está acontecendo comigo? Crane! Fala comigo! O que está acontecendo? Alguma coisa tá errada! Raheem, o que aconteceu comigo? Ai, troca. Acho que é a sua primeira convulsão. Volte logo pra cá. E ora pro cara ter convulsão, né? Raheem, que porra foi aquela? Quer dizer que eu tô me transformando? Provavelmente não. Essas convulsões são normais, infelizmente. É melhor você ir ver o Dr. Zir. Ele vai checar e provavelmente vai te dar uma dose de antizina. Mas antes de ir até o Ziri, fale com o intendente. Ele vai te dar uns equipamentos pra você ir lá fora sem que arranquem sua cabeça. Então, tá esperando o quê? Vai logo! Beleza, pessoal. Tá aí o início desse jogo, né? Esse jogo é fenomenal. Muito ótimo. Bom, adorei. Eles me deram algo de verdade pra fazer e ninguém suspeita que eu não sou quem eu digo que sou. Até aqui tudo bem. Agora eu tenho que pegar equipamentos com um tal de intendente. Então é isso aí. No próximo a gente fala com esse intendente e eu vou explicar mais ou menos quem que é esse intendente, qual que é a missão, o objetivo dele, né? E nós vamos procurar esse doutor para estar tomando essa antizina para diminuir, né, para retardar o efeito da minha transformação. Então é isso aí, pessoal. Um grande abraço e até a próxima.